Olá pessoal, estamos aqui no loteamento popularmente conhecido como loteamento São Sebastião, que é próximo do cemitério do 4, né? Após o DENIT, lado esquerdo, existem algumas ruas, né? Alguns moradores, e o sofrimento aqui é grande. Por quê, pessoal? Água. Não tem água. A pessoa que vendeu os terrenos aqui prometeu que ia dar água e não deram água, pessoal. O pessoal paga R$100 água e nem é todo dia que chega água aqui. É muito sério essa problema de água, esses loteamentos que fazem loteadores, que fazem loteamento e que enganam as pessoas com água, que diz que vai ter água, a coisa faz uma casa boa e até hoje nada de água. Felizmente é uma realidade de muito sofrimento, mas nós, quanto vereador, estamos lutando, intercedendo para que resolva esse problema o quanto antes.